Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo, continuação, decoração da nossa árvore de Natal. Vocês viram aí, mostrei um pouco pra vocês, né? Decorando é um pouco difícil quando você não tem noção, né? Você tá muito perto, aí depois tem que ir lá de longe, olha, falta um buraco, preenche, né? Aí eu vou mostrar aqui o jeito que tá. Olha. Eu acho que eu dividi bem, né? Ainda falta decoração, por isso que eu não coloquei todas as bolas, ó. Ainda tem um pacote ali. Aí que eu fiz, né? Botei, tentei espaçar, né? Colocar uma vermelha, uma branca. Aí tem ainda alguns espaços assim, ó. Ali no meio. Ó, encontrei essas bolas. Nem sei se eu mostrei essas bolas maiores. Acho que elas são uns 12 centímetros, se não me engano. Você lembra quantos centímetros essas aqui? Olha, acho que é 15 centímetros essa. Aí eu comprei só 4 dela. Porque é só pra dar um detalhe, né? Aí tem aqui as 4, né? Ali. E essas aqui, infelizmente, só encontrei 2. Já tava no fim. É o mesmo tamanho dela. Olha que efeito bonitinho, gente. Quando a gente balança aqui um pouco, né? Só de fazer a decoração, vai caindo neve. E fica muito realista, como se fosse neve de verdade em cima das bolinhas, ó. Cada uma, assim, ficou com... Achei bonitinho, um pouquinho de neve. Aí, não encontrei mais dessa, que eu queria 4 dessas também, né? Aí, da mesma tonalidade, eu comprei essa daqui. Que, se não me engano, essa é 8 ou 12 centímetros. É um pouquinho menor. Acho que é 8. Ah, não. Essas aqui são 8. Pode ser que essas aqui são 12 centímetros. Aí eu coloquei lá e brinquei um pouco, né? Com os tamanhos das bolas. E talvez hoje a gente vai no mercado. Talvez se eu encontrar mais alguma, eu compro mais uma ou umas duas, talvez. Mas eu acho que tá bem equilibrada. Agora falta aqui, ó. Cadê a caixinha? Agora falta aqui colocar esses outros, que eu gosto muito, que são floquinhos. Floquinhos de neve, né? E aí, por isso que eu deixei um espaço, né? Já botei alguns naquela outra, lá na entrada da casa. Aí eu tenho esses passarinhos também, que eu amo. Olha, eles são tipo um pegador. Eles têm aqui, ó, no bumbumzinho, esse... penazinha que parece muito realística. Tem os bambicinho. Olha que gracinha. Esses são tipo bebezinhos, né? Bambi eu gosto também. Eu vou colocar lá também. E esses aqui que eu mostrei pra você naquele vídeo que a gente foi em Zuri. E eu encontrei lá naquele shopping do Coop, né? Coop City. E olha que lindo. Ele dá um efeito como se fosse cristal. Gente, imagina isso à noite com uma luz. Vai ficar incrível. Aí eu comprei 4 deles. Esses aqui foram um pouco mais caros. Esses aqui. Por isso que eu não tenho tanto. Botei até aqui pra decorar na mesa. Enquanto eu não fazia a decoração da árvore. Aí agora eu vou colocar essas decorações lá. Thank you.
Olha, gente, eu tô... ainda continuo decorando aqui. E olha, o pessoal também tá decorando ali, ó. Começaram a colocar as estrelas. Não sei se você já consegue enxergar bem aqui, tem uma. Eles colocaram agora mais uma ali. E param até o trânsito. Tem ali os guardas, olha. Só parando o trânsito para eles colocarem as estrelas. Ai, ficou bonitinho. A noite vai ficar bem iluminado. À noite eu mostro para vocês. Pisca-pisca, falta ligar agora a estrela. Uau, que lindo! É, olha, gente. Fica lindo demais com a luz. O pisca-pisca foi a gente que colocou ontem. Eu nem gravei porque deu assim um pouco de trabalho. Chegou na metade. É, a gente precisou desfazer e fazer de novo para dar até embaixo, né? Que faltou. Aí agora ficou ótimo. Ficou mais bonito do que eu imaginei. Olha aqui os beija-flores. Eu imaginei que ia ficar muito bonito. À noite, principalmente, olha... A luzinha bate lá atrás nele e eles refletem. À noite vai ficar ainda, vai chamar ainda mais atenção. Ai, que lindo. É isto. É, eu acho que eu esqueci de dizer, olha, colocamos ali aquela estrelinha ali, mas só dá pra ver mesmo mais à noite. Também tem as luzinhas, ó. Ela é com bateria, acho que vai pilhas, aí a gente liga aqui, ó, à noite fica muito bonito, iluminado, sabe, no vidro, reflete. Aí a gente colocou uma do outro lado, mas eu acho que eu vou comprar outra porque ela é zero lá na janela da parte da frente. Agora decidimos botar aqui, eu gostei da ideia.